Sua Capital FM. Mensagem para um dia melhor. Nem todo mundo suporta viver o que o amor exige. É que a paixão é fogo que arde sem se ver, como já se falava na música. A paixão é aquele fogo que arde apenas com uma fagulha. Já o amor é uma lareira que se acende todos os dias. E cá para nós, para acender uma lareira todos os dias, é preciso bem mais que uma fagulha, não é? Para acender uma lareira todos os dias é preciso querer. Não é que o amor seja difícil, como muita gente estufa o peito para dizer por aí. É que o amor é esforço. O amor é rotina, o amor é calma, é constância. E nem todo mundo está disposto a encarar isso todos os dias. Há quem queira viver apenas a volatilidade da paixão, o frio na barriga, o imprevisível do amanhã. E tudo bem ser assim, não tem problema. Só que a paixão não é amor. É um passo para se chegar nele. Talvez. Amor parece ser mais exigente até. Ele exige constância, esforço, empenho, muito desejo de dividir a vida com alguém. Mas não só no sentido romântico, no relacionamento a dois, mas no sentido fraterno também. É preciso se doar e querer estar ali, querer fazer as coisas acontecerem. É por isso que amar é como acender uma lareira todos os dias. Algumas pessoas iniciam o processo, mas perdem a vontade no meio do caminho. Outras seguem firmes, alimentando o fogo dessa lareira. Você consegue perceber a diferença entre a paixão, como eu disse, e o amor? Quem confunde paixão com amor estranha quando percebe que o amor também é dia a dia, é tédio, é rotina. Amor não é ou não precisa ser uma montanha russa de sentimentos. Me parece ser outra coisa, bem mais estável, mas com seus altos e baixos também. Está tudo bem. Há quem deseje viver isso e há quem não esteja pronto para acender essa lareira todos os dias. E tudo bem ser assim, não tem problema. E antes que você me diga, eu sei que também há paixão no amor. Mas não se constrói amor apenas com paixão. O amor é exigente. É que só a fagulha da paixão não acende a lareira do amor todos os dias. Você precisa colocar sempre aquele algo mais para ser especial. E por ser amor, ele é assim, né? Bom dia para você. Que você tenha muito amor na sua vida. Você está na sombra do olhar. Pensei em te guardar, mas foi melhor assim.